baixei, deixa eu pegar os periquitos. Sei lá, mano. Camille, Camille. Tem bastante gente andando em gank level 2, tá? Pra caralho, eu tô meio de um trando agora há pouco. Ô! Oh! Tem curinha pra você. Ai, ai, ai! Vem que eu tenho cura, vem que eu tenho cura. Achei que ela ia ser. Eu flashinho só pra garantir, cara. Aham. Uh-huh. Vai que. Eu nem sei se esse stun da Camille ia pegar em mim. Mas tá bom, cara, isso a gente tá tirando. A Camille apareceu o bot, o Rengar tá frico para mim. Mano, você viu essa ward early game? Se a gente se não coloca a ward, a gente só se fode. Tinha tomado muito fácil. Uhum, chama, a gente tava morto. Late game é nosso. É, vou pegar meus 10 itens aqui com o meu Ezreal. Ai! Mas... tava de fadinha, mal aí. Sim. Não, de boa. Capa, na verdade eu queria esse CS. É. Tá pegar o side da wave aqui pra dar mais poke neles. Ó, a Camille também, vai dar bom aqui. Eu e o Rengar a gente vai matar. E aí, como que é esse EZ aí? Ah, esse EZ é aquele lá, né, mano? Acerta umas skills, erra outras, double sabe. Gota. Eu e o Rengar tamo putaço aqui. É, Haka já gastou a cura, o shield. Aí, nice. Deixa eu ajudar a puxar, peraí. Bora. Ó, o cara caiu de novo. Não, ele tava dando fake do drop. Nem a pau. Aham. Uhum. Os cara tão usando agora. Nossa. Caralho. Snipe aí, gratão. Oi? Matou? Nice. Aí é... como que chama? Uzi. Nossa, queria jogar só 5% do que ele joga. Escurei. Aí, nice. Mano, sempre que tem que fazer uma jogada tem alguém. Mata todo mundo! Ó, te dei move. Bora, gato, bora! Bora, levar mid, caralho, vamos dar chase, porra. Ué, expliquei! What? Sabe. Achei que você ia me trollar. Que isso? Oi. Ai, eu estou... ela tá com o minion. Ai! Meu, quase. Se me curar, God! Não tem. Tô vivão, mano. Ai! Que isso? Você ficou vivão por um bom tempo. Tá suave. Mataram o bardo, parabéns. Worth, fala aí, mataram o suporte. Deu torre e midor. Mano, eu não consegui entrar no portal porque a Camille me ultou, cara. Daí, tipo, a Camille buga o portal. Eu entro e saio, entro e tá, saio. É, fica voltando. Mano, é ridículo isso. Esse ultimate da Camille me tilta. Vou reset no Rengarino. Os caras tão lutando, né? Ah, os caras tão se matando? Os caras tão se matando. Meu Deus. Ele ainda me deixou sem vida. Que isso, gratão? Solado! Ah. Tem que postar pra botar pra respeitar, né? É lógico. Ó. O meu menino tá puxando o top. Vamos lá, vamos lá. Vamos levar o top só pra garantir. Uhum. Nice. Bom, acabou o jogo, galera. 3 mil. Será pra GG. Se quiser fazer graça, a gente faz Baron só pra roleplay, cara. É. Dá um push do mais de gold. Cara. Pô, gratão, tiraram minha narração, velho. Não sou mais eu que tô comentando o jogo, velho. Chateado. É, posso falar uma coisa? Você não fica triste? Não, não fico. Eu uso meu LOL em inglês, eu nunca te escutei, cara. Caralho, nossa. Não vai rolar mais dor. É normal, mó galera usa inglês. Acabou, amor. Você escutou o Freak e o Kobe, então? Se é do NA, foi o Freak e o Kobe. Meu Deus. Roubou? Nerf bem. Ai, whatever. Por que eles não esperou chegar? Ah, tudo bem, a gente não vai perder esse jogo. Vamos! Você tá ligado aqui?
cara. Mirelle e o Card jogaram muito mal, mano. Ó, o Rengar tá puxando o bot, cuidado. Meu Deus. Nossa, velho, eu não consigo fazer nada. Não, eu também não. Só sai, só sai. Tentei dar cronômetro, tentei dar Seraph, tudo, não deu. Relaxa, eu vou quebrar top mais uma vez. Cuidado, Gratão. Tá todo mundo indo aí, o Rengar morreu. Boa. Falou. Mano, quantas nice. Vezes a gente vai quebrar esse inibitor? Caralho. Tô sem dano já no Dario. Se o Karthus ultar, a gente ganha teamfight, porque ele força eles e vai voltar à base. Eu não acho que ele vai pensar nisso. Quebra, quebra a base, quebra, quebra a base. Foca, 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 foca. Aproveita. Aí, foda-se. Só sai, Grátis. Fica vivo aí você. Karthus! Ah, ele já ultou. Já ultou, já ultou. Nice, nice, nice. Tá de boa, tá de boa. Meu Deus. E aí, Irelia não quer jogar o jogo, né? O famoso Irelia é open. É. Irelia tá OP. Vou picar. Vou jogar com ela. Nossa, tá. Mano, os minions, super minions. Vai, Irelia, faz alguma coisa pra Deus ver, cara. Dois auto-ataques no inimigo. Maluco! Tomou um pouco do Heimer aí. Tomei uma skill. As creeps vão dar GG se vocês pokearem eles. Segura eles aí, segura eles. Fica dando Qzinho. Aí, damos GG aqui. Sabe? Uau. Falou. Caralho, mano. Ai, sim. Porra, cara. Esse jogo foi muito fraco difícil, agora, velho. Cadê a manopla? Não é manopla, mano. Manopla é coisa do passado. O Tichinha da Skynet? É verdade. O Tichinha deve ser hacker, porque só estender ele não cai. Sim. Preciso ver o que tá baixando meu FPS, velho, de vez em quando. Você atualizou o Windows? Não. Não? Não. Eu vi que muita gente tá reclamando, né? Você atualiza o Windows. Eu atualizei o Windows, só me fudi, cara. Cagou com tudo, mas de alguma maneira tá funcionando. Estranho, né? Como é que o Windows consegue atualizar e fuder com o PC de todo mundo? Ah, o Windows, né? É. Eu acho que o Windows ele cria muita frescura, mano. O Windows devia ser chupado e deixar o mais básico e simples possível. Devia ter uma versão, assim, Windows básico. Tipo, leve total, tá ligado? Leve. Só o que você precisa e acabou. Sem nenhuma frescura, tipo. Windows profissional, tá ligado? Pra pessoas que trabalham com, sei lá, marketing... Usa Photoshop, faz nudes, sei lá, mano, qualquer merda. Tá faz nudes. Windows Professional, seco. Ele não tem nenhuma frescura, mano. Ele é, tipo, simples, básico e eficaz também. Pior que tem vários Windows diferentes. Tem o Home, esse profissional, tem o Ultimate, tem um monte de Windows 10, mas... Mas nenhum é, tipo, seco, básico. Não, não, não. Nenhum. Todos têm frescura. O seu Windows fica aparecendo uma parada de antivírus direto? Windows Defender, Windows Defender... Fica, é uma putaria do caralho essa merda. Sim. Já existe o velho caduco. Mano, existe, mas não é o que eu tô falando, cara. O que eu tô falando, tipo, é quase... Quase um, sei lá o quê, mano. Quase nem um Windows. Só um sistema ali, um. É, quase um DOS, capa. Um DOS, é. Vai sair o Windows 10 Lean. Mais limpo. Vai mesmo? É verdade? É true?